Olá, bonitas! Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem? Eu espero que vocês estejam todos bem. Nesse vídeo vamos aprender a fazer, olha, esse short aqui. Vou mostrar para vocês como eu fiz o passo a passo. Lembrando sempre que eu não sei costurar, eu dou meu jeito aqui. E tô adorando compartilhar com vocês as minhas ideias e as minhas dicas. E quero agradecer a todas vocês que me ajudaram no último vídeo. Eu pedi uma meta de 50 likes e vocês bateram o recorde e ainda teve muitos mais comentários, muito mais likes. E eu fiquei muito feliz e por isso hoje eu vim aqui honrar com a promessa, com mais um vídeo para vocês. Eu estou muito feliz e eu agradeço a cada uma de vocês que deixaram lá o like de vocês e os comentários também, que em breve eu vou responder, tá? Nessa semana eu queria ter preparado algo bem mais elaborado para vocês, mas não foi possível porque o tempo foi muito curto. Eu preparei, olha, esse shortinho aqui que nós vamos fazer agora, logo em seguida. E eu espero muito que vocês gostem. É um short com... ele tem esse elástico aqui atrás, olha. E ele ficou muito bonitinho. Esse aqui é um... esse tecido que eu tô usando, que eu usei, é uma tricoline. E ela é bordada, tá? Não é pintada. Isso aqui é um bordado mesmo, que tem esse tecido. É um tecido de listras branco com cinza, que eu adorei. Esse short, ele fica muito bonito para criança também, para crianças. E como eu não tenho crianças, eu tive que fazer para mim, né? E é bem fácil de fazer, vocês vão ver aí no passo a passo. Olha, tem bolsinhos aqui, tá? Eu fiz esse short com 70 centímetros de tecido. E eu queria, se eu tivesse comprado mais 10 centímetros, teria dado para fazer uma faixa, tá? Partindo daqui, olha, das laterais, passando aqui pelos passantes para dar um laço, olha. Cadê o passante? Tá aqui, tá vendo? Tem até passantes. Como eu não tinha o tecido suficiente para fazer essa faixa, né, para dar um lacinho aqui na frente, eu já coloquei aqui os passantes e na próxima semana eu vou comprar mais aí um pedacinho de tecido para que eu possa tá aí fazendo a faixa, tá? Então vocês compram aí uns 80 centímetros de tecido, se vocês usar até um tamanho 38, de um 36 a um 38, dá demais, 80 centímetros de tecido para fazer. Aqui as laterais tem que casar bem direitinho aqui, olha, tem que ficar as costurinhas bem na mesma altura aqui, como eu estou mostrando aqui na imagem. Os bolsos também ficaram bem acabadinhos, tudo passado no overlock, se não tem overlock vai com a... com um zigue-zague, sem molde, que vocês adoram, eu também, né? Eu também não sei muito modelar, então eu prefiro já ir fazendo o short baseado em outra coisa. Então eu espero muito que vocês gostem desse, né, do vídeo, desse short. Mais uma vez eu vou aqui lançar uma nova meta de likes, mais aí 50 likes. Próxima semana eu volto pra vocês com vestido, tá? Ou longo ou curto, vocês me deixem aqui nos comentários, se vocês preferem longo ou curto, tá? Para que eu possa estar aí fazendo durante a semana esse vídeo. Então é isso, agradeço mais uma vez a todo mundo que participou. Não deixa de me seguir no Instagram, que está aqui abaixo no box. Todas as informações sobre a quantidade de tecido e o material usado também vai estar aqui no box. Então é isso, fica todas com Deus e vamos agora para o passo a passo. Tchau! Então, pessoal, para começar aqui a fazer nosso short, estou usando aí 70 centímetros de tricoline e aquele meu short velho de guerra que eu uso para tirar os moldes com ele. Como ele fica muito bom no meu corpo, então eu uso ele, tá? Então, já dobrei aí o tecido, olha, deixei bem separado já aí, porque eu vou usar a largura para fazer a parte da frente e de trás. Dobrei, olha. Coloquei ali alguns alfinetes para facilitar. Aí eu vou cortar a frente. Tá, eu peguei toda a parte que corresponde às costas, eu joguei para dentro do short, usei alfinetes, deixei só a parte da frente, correspondente à frente, para marcar aí. Eu vou começar ali marcando o gancho, tá? Lembrando de deixar sempre uma margem boa ali na parte do gancho, que é para não ficar amarrando embaixo da sua perna. E vai subindo ali, tá? Quando eu chego ali, vou reto, certo? Senão meu short não vai passar no meu quadril. Se eu fizer essa curvinha aí, como está no short, não dá certo, não passa no meu quadril, tá? Vai ficar bem apertado. Aí eu deixei ali na lateral já uma margem de costura de 1 centímetro, e ali pra bainha eu marco ali 3,5 centímetros, tá? Marco ali 3,5 centímetros. Meu short ele vai ficar no total de 32 centímetros. Aí você corta, certo? Ali pra cortar a parte do entreperna, olha, eu dobro. Porque aí quando eu for fazer a bainha não fica faltando tecido, como eu expliquei no outro short.
Eu vou deixar o link aqui para vocês, tá? Ficou bem bonitinho, vale a pena assistir. Feito isso, eu marco ali, olha, onde termina o cos, tá? E é só o corpinho do short, não o cos, nós vamos cortar depois, certo? Agora vamos marcar ali os bolsos. Fiz aí a marcação dos bolsos, olha. Tem 6 centímetros ali na parte de cima. E tem 15 centímetros aí, como eu estou mostrando na imagem. Certo? 15 centímetros. Aí eu venho e corto aí já. Faço esse corte diagonal aí, certo? Feito isso, agora vamos cortar a parte das costas. Eu tirei todos os alfinetes, tá? E toda essa parte que corresponde à parte das costas, você tem que acrescentar ela no tecido. Porque senão, olha, vai ficar amarrando embaixo da sua perna, vai ficar horrível, tá? Ali na lateral também, olha, tem 2 centímetros que vem da parte das costas do short, né? E você tem que acrescentar ali no tecido. Então, eu marco ali, olha, de onde começa o cos, eu tiro uma linha reta e desço, deixando ali um espaço bom, tá? Correspondente à parte de trás. Okay? Aí, ali também eu desço 3,5 centímetros, tá? Ok. E ali, aquele, praticamente, essa parte aí onde eu tô marcando agora, vai ser ela, essa largura total aí. Tem uns 4 centímetros aí. Né? Tem que ser bem grande mesmo esse gancho, que é para ele não ficar amarrando na sua perna. Aí eu subo e vou reto, como eu fiz na parte da frente, tá? Feito isso, agora eu vou passar a tesoura por onde eu marquei, tá vendo? Dobro ali e marco bem, e corto bem na bordinha ali, ó. Pra ficar com essa quantia boa de tecido pra frente, tá? Faça isso, amiga, senão seu short vai ficar amarrando. Tô repetindo porque fica mesmo. Aí eu recorto tudo e a parte das costas está cortada. Agora eu vou cortar o bolso. Eu dobrei aí um pedaço de tecido direito com direito. Eu peguei a parte da frente, olha. Vou marcar ali onde tem esse cortezinho que eu fiz do bolso, tá? Marca ali, olha. E dali para baixo eu vou marcar aí 9 centímetros, tá? Que é o tanto que o meu bolso vai ficar fundo. Pego a tesoura, corto ali igualzinho ao short, tá? Na mesma altura. Aí eu marco ali mais uma vez. Aí eu venho à mão livre mesmo, deixando um dedinho de margem de costura. E venho cortando esse bolso aí arredondado. Se você não consegue, você tira o molde por outro short, tá? Mas é bem mais fácil, eu consigo fazer melhor assim. Aí eu abro ali e eu vou ter duas partes dessa, tá? Vai ser pro nosso bolso. Agora eu vou dobrar mais uma vez e eu vou precisar de mais duas partes dessa sem esse corte diagonal. Ok? No mesmo tamanho, então eu uso sempre a parte que eu já cortei para usar como molde, olha. E você aí usa. Você corta do mesmo jeito, tá? Sem fazer esse corte diagonal. Aí você vai. Aí você vai reto, tá? Eu acordei agora há pouco, tô ainda um pouco meio grogue. Aí você vai ficar com duas partes cortadas na diagonal e duas partes inteiras assim pro nosso short. Vai ficar assim no short, ok? Feito isso, agora vamos medir aí, olha, a parte das costas do nosso short. Eu coloquei uma do ladinho da outra. Você tem que medir, fazer uma faixa exatamente que corresponde ao mesmo tamanho aí das costas, tá? Dessa vez eu não vou poder usar assim sobrando e depois cortar. Então, no meu caso aí, deu 50 centímetros, certo? Dá 50 centímetros, aí eu venho ali e marco com a tesoura, 50 centímetros, e vou medir aí, olha, 12 centímetros, tá? Vou medir ali uma faixa de 50 por 12, ok? Assim. Marco aí 12 centímetros. Por que você vai marcar 12 centímetros? Porque eu quero meu cos com 5 centímetros de largura. Então, como eu vou dobrar, aí 10 e mais 2 para margem de costura, tá? Então, eu marco ali. Se você quiser fazer com menos, você pode. Um cos com 3 centímetros também dá certo. Para a criança, é um pouquinho menor. Aí, eu vou e corto essa faixa aí de 12 por 50, tá? E aí. Quando você dobrar, que for pôr no short, ela vai ficar assim. Vamos pôr um elástico aí também. Agora vamos fazer isso com a parte da frente. Eu coloco ali a parte do bolso que corresponde ao short, olha, para medir certinho. Aí no meu caso deu 23 centímetros, tá? Aí eu vou cortar uma faixa de 46, certo?
Eu marco ali, olha, os 46 centímetros, que a parte da frente é menor. E os mesmos 12 centímetros que eu fiz no corre de trás. Tem que ser exatamente igual para quando você for costurar, a costura casar bem direitinho, não ficar passando, tá? Depois eu vou explicar melhor para vocês. E aí eu tenho uma faixa aí de 46 centímetros por 12, e depois nós vamos entretelar, tá? Agora nós vamos para a costura, que é a melhor hora, e eu adoro. Para começar a fazer nossa costura, eu vou fechar aí o cavalo do short, tá? Põe alfinete se você não tem prática. E você faz uma costurinha aí. Só uma costura, a overlock, vamos passar depois, tá? Faz um retrocesso, um ponto médio aí da sua máquina para não ficar abrindo sua costura. E vamos costurando aí, tá? Bastante calma para ficar bem feitinho aí o seu short. Okay. Tirando sempre os alfinetes, amiga, tá? Não esquece. Feito isso, olha, nosso short já está com as duas bandas da frente, né? Costurada. Agora eu vou pegar o bolsinho aí, olha, com direito para baixo, direito com direito, tá? E o short tá com direito para cima. Põe os alfinetes e vamos fazer uma costura aí, já, né? Pregando o bolso no short, uma costurinha aí de 1 centímetro, a margem que deixamos para fazer isso, ok? Fazer uma costura reta aí. E obrigada, amigas, por ter comentado no último vídeo, por ter eu pedi os likes, vocês deixaram. Muito obrigada mesmo de coração, vocês são demais, vocês arrasam. Que Deus abençoe a vida de vocês. Feito isso, olha aí o resultado da nossa costura. Agora eu vou fazer uma costurinha de um pezinho de máquina assim, de meio centímetro aí, ó, eu tô mostrando para vocês. Na parte correspondente ao bolso, no short não. Assim, quando eu dobrar e passar o ferro, esse bolso ele não vai ficar voltando, certo? Então, esse é o resultado da costurinha que eu acabei de fazer, ó. Costura bem ali no pezinho. Embaixo fica assim, mas essa parte aí você não vai ver porque vai ficar embutida, tá? Faz isso dos dois lados. Agora eu venho com a outra parte do bolso, certo? Com o avesso do short para cima e o direito dessa parte do bolso para baixo, como eu estou mostrando aí na imagem. Põe alfinetes e nós vamos passar uma costura aí. Não no short, tá? Por cima do short não. Só unindo essas duas partes aí do bolso, melhor. Você põe assim pro ladinho e passa aí uma costura, tá? Você começa ali de cima. Ok? E vai aí bem devagarinho para que seu bolso fique bem redondinho e fique os dois lados do mesmo tamanho, né? Os dois bolsos do mesmo tamanho. Quando chega ali nessa curvinha, olha, vocês vão bem devagarinho, que é para que seu bolso fique aí com um acabamento bonito, certo? Um acabamento profissional. Feito isso, agora sim eu venho com o lado do o ponto mais bonito da overlock para cima, né? Porque vai ficar para cima do short. Passa ali a overlock nos dois bolsos e também aí no meio do cavalo, como eu mostro para vocês, tá? E esse acabamento já tá pronto. Agora o que que eu vou fazer? Vou pegar meu metro. Vou medir partindo ali daquela costura da frente, ó, da costura frente, só frontal, ali pro lado eu vou marcar 6 centímetros, 6 ou 7, depende aí do seu tamanho. E do outro lado do mesmo jeito, e eu vou fazer aí uma preguinha de 2 centímetros, à mão livre mesmo, tá? Hoje é bem fácil o short, não tem negócio de medida, sabe? Aquele negócio que dá um nó assim no joelho da gente, não tem nada, tem que ser fácil, né? Então eu dobro aí, olha, essa preguinha de 2 centímetros pro lado do bolso. Pega aí a mão livre mesmo. Assim, ó, eu dobro e viro aí para o lado do bolso. Essa preguinha aí você que vai determinar. Pode ser 2, 2,5, 3, tá? Depende do espaço que você deixou ali no short. Agora eu deixo o short ali de lado, eu pego um pedaço de tecido e faço uma faixinha aí, que eu quero fazer dois passantes para o short. Passo uma costura reta. Feito a costura, agora eu venho com minha agulha que eu uso para pôr o elástico. Prendo ali a pontinha e passo no meio do túnel ali para virar ela, tá? Dá para fazer também com grampo de cabelo se você não tem essa agulhinha. Feito isso, olha, agora é só passar o ferro, deixando a costurinha assim central, tá? Não deixa pro lado, não. Deixa ela no meio, corta. Agora eu volto aqui pro meu short. Vendo o lado que eu costurei, olha, tá para cima. Aí eu ponho ali bem em cima da preguinha que eu acabei de fazer, tá? Dos dois lados. Porque aí, quando eu pregar o short que eu virar, ela já vai ficar com aquele lado mais bonitinho pra cima. Agora eu vou cortar a entretela pra usar no
no costo da frente, tá? Eu vou cortar um pedaço de entretela termocolante do mesmo tamanho do cós, tá? E logo em seguida, olha, eu ponho aí o lado da colinha em cima do avesso do short, tá? Tem que ser em cima do avesso aí, amiga, tá? E é só passar o ferro e depois eu vou já logo dobrar para que fique vincada e facilita a minha vida aí, tá vendo? Com a nossa faixa já passada ao ferro, eu vou pôr ela no short. Eu escolhi o lado que tinha mais bordado aí, eu coloquei para cima, né? Para baixo, que é o lado que quando eu dobrar vai ficar para cima, meu bordadinho vai ficar mais aparente. Você põe aí alfinetes e você passa uma costura reta, tá? Passa alfinete, eu alinhava que a costura fica bem retinha. Eu sou muito exigente com acabamento, sou péssima. Se for para ficar feio, eu nem faço. Então, agora eu vou passando aí uma costura, já prendendo os passantes e o cos no short, tá? Tira os alfinetes, porque se quebrar, amiga, dá um tiro horrível na sua orelha, é muito perigoso. Com a costurinha feita, já passei o overlock para dar o acabamento. Agora eu viro o short, viro o cos, corto as bordinhas aí, o excesso do passante, e eu ponho ele bem ali rente, a parte superior do cos, tá? Corto, dobro, bem ali rente ao cos, né? Ponho um alfinete. E eu vou bater uma costurinha aí nessa borda. Já prende os passantes, tá? E fica com um acabamento bonito. E mesmo a mesma coisa eu vou fazer ali na parte de baixo, tá? Sempre em cima do cos. Ok? Não passa em cima do short. É só para dar aquele acabamento e o short ficar com aquele jeitinho assim de mais profissional, né? Então eu passo aí a costura bem na bordinha mesmo, tá? E ali, olha. Entre o tecido do short e o cos, tá? Tô passando em cima do cos, bem, bem, bem rente mesmo, tá? Praticamente a parte da frente do nosso short tá pronto. Tô mostrando aí para vocês o resultado da nossa costura, olha, fica lindo, já tá bem assentadinho assim. E é porque eu ainda não passei o ferro, ok? Agora vamos trabalhar com a parte das costas. A primeira coisa que eu vou fazer aí é costurar aí o cavalo do nosso short, tá? Vou unir aí as duas partes. Feito isso, já passei a overlock também para dar o acabamento, né? Passei a costura e passei a overlock, eu não mostrei porque é a mesma coisa que eu fiz na parte da frente para o vídeo não ficar muito longo. Agora eu vou pegar o cos, né? A parte correspondente ao cos das costas. Pego aí 40 centímetros de elástico, como meu short ele tem 52 centímetros de largura atrás. Eu cortei aí 40 centímetros, que tem que ser menor para dar aquele frufruzinho. Aí o alfineto aí, olha, tô colocando o elástico dentro do lado avesso do short. Prendo ali as laterais com alfinetes, tá? Quando você estica, olha, já vai ficando com o frufruzinho, tá? Quando você fizer todas as costuras, ele já vai ficando com o frufru. Agora eu vou passar uma costurinha reta aí de 1 centímetro, que foi aquela margem que deixamos, e em seguida, vamos fazer várias costurinhas por cima do elástico e pregar no short. Lembrando que tem que corresponder exatamente ao tamanho da parte das costas, tá? Passa uma costurinha ali lateral para prender o elástico e desço com essa costurinha reta aí, sem pegar no elástico, tá, gente? O elástico ele tem que ficar solto aí no meio. Senão ele não vai dar aquele frufru, fica prendendo, fica feio, fica um excesso de tecido, não dá certo, tá? Quando eu chego ali na lateral, eu viro a agulha, olha, e prendo ali o elástico, ok? Feito isso, olha, nosso elástico já vai ficar bonitinho ali dentro do túnel, né? Das costas. Põe alguns alfinetes e eu vou passar aí várias costuras, umas duas ou três, quatro, depende da sua necessidade. Aí é um pouco chato porque você tem que puxar, tá? Só a partência aí que é um pouquinho chato de fazer, mas quando você pega a parte de trás e vai puxando, vai embora. Rapidinho você faz. Aí você passa aproximadamente duas ou três costuras, quatro, depende. Para não ficar muito aquele shortinho de criança, muito frufruzinho, até no final, tá? Feito isso, olha, nosso cos já está pronto, ok? Com as costurinhas passadas. Agora eu vou prender ali, olha, na lateral do short e na outra lateral também.
E vamos passar uma costura prendendo esse elástico no short, puxando bem, amigo. Aí você vai ter que esticar muito mesmo, vai ter que esticar bem, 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 porque senão quando você chegar lá do outro lado, o seu short ele vai ficar faltando, sabe? O elástico, o corte vai ficar faltando no mínimo uns 5 centímetros. Então você tem que puxar como se não houvesse amanhã, vai com calma aí, ó. Vai puxando ali na parte de trás, tá vendo? Que corresponde certinho, exatamente ao tamanho do short, tá? Até chegar lá no, na outra extremidade do short, ok? Mas como eu estou mostrando aí na imagem, feito isso, já venho aqui para o overlock e vou fazer o acabamento, tá? O meu deu certinho, chegou lá do outro lado certinho, mas depois eu vou ensinar para vocês também uma outra técnica bem mais fácil, bem mais fácil. Como eu já tinha começado com essa, eu terminei com essa. Vou fazer um shortinho de criança e eu mostro para vocês. Aí, olha, prontinho nossa parte de trás e o nosso short tá quase pronto, amigo, é rápido, viu? Ponho alfinetes aí nas laterais. Os bolsos tem que estar bem certinho aí para que na hora da costura ele não fique encolhido. Olha, tira o excesso de linha aí, tem que ser uma costura limpa, tá? Vou sempre cortando. Casa bem direitinho as costuras ali nas laterais, aí vamos passar uma costura reta e depois ao overlock. Também, já que vou estar na máquina, vou cortar o entrepé, vou costurar o entrepé. Põe costura sobre a costura. Põe um alfinete ali para não correr e a sua costura ficar bem certinha ali embaixo. A doença, né, da costura tem que ficar bem correta, pessoa dessas. E costura, amiga, tá? Passa a costura, depois eu vou fechar aí o entreperna. Uma costurinha aí de 1 centímetro, você prova antes o short. E agora eu tô costurando aí o entreperna e depois é só passar o overlock em tudo, nas laterais e no entreperna. Ok? Então, amiga, mais uma vez aí, olha. Quero agradecer a vocês pela presença de vocês que assistiram até aqui. E se chegou até aqui, amiga, não sai sem deixar o teu like, tá? Feito isso, olha, tô fazendo aí a parte da overlock. Feito isso, falta só fazer a bainha do nosso short, tá? Para fazer a bainha, eu vou dobrar 2,5 centímetros. Para dentro, né? Assim como eu estou mostrando aí na imagem. Passo o ferro para ficar bem vincada aí, minha costurinha ficar bem bonitinha, porque o ferro é vida na costura. Feito isso, eu dobro 1 centímetro para dentro, olha. Vou fazendo isso por toda a borda aí do short. Passo o ferro e vou alfinetando. Depois que você fez isso nas duas pernas do nosso short, você vai lá para a costura, para a máquina, e você passa aí uma costurinha. Bem fininha, bem bonitinha aí no pé, né? Onde termina aí essa dobra, tá? Bem retinha essa costura. Faz com bastante calma que dá certo. E esse é o resultado do nosso short. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!